e senhores, eu sou o Silvio Luiz. E aqui está ao meu lado o nosso comentarista Mauro Betti. Silvio Luiz, eu não tenho a menor dúvida, vai ser um jogaço. Hoje, sem dúvida, teremos um jogaço aqui. Estamos só esperando que as equipes entrem em campo, o que deve acontecer dentro de alguns instantes antes de começar a nossa transmissão. Alguém lá na frente. Miguel fez o passe por entre os zagueiros. Pastore. Opa, apareceu um chutão, mas saiu uma sabendo. Ficou com ele no rebote. Dias defendeu bem na primeira, mas não teve chance no rebote. Primeiro mandamento do goleiro: não pode rebater para o meio da área uma bola como essa. Puxaram o seu tapete logo no começo. Branqueou a berinjela aí, hein, malandro? Pastore. Maravilha de lançamento, hein, malandro? Hoje tá dando gosto de ver. Desse jeito vai ter goleada, seu Luiz. Prepara a garganta. Prontinho para mandar para a área logo de cara o escanteio. Ai, pro gol! Olha ela lá! Vai, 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 vai! Que golaça! Essa bola vai cair ali no meio. É isso, bonitão. Tomou a bola da categoria. Agora é com você. Se decide, meu Alan. Se decide, o que você vai fazer? Eles estão tomando conta da defesa e no ataque. Daniel Alves. Que isso, mané? Que visão de jogo, hein? Pastore. Opa, que bela bola pelo outro, hein, mané? Meteu o pico lá pra frente. Bola com o Agüero. Que categoria no passe. Tá tudo igual de novo. O placar fica em aberto. E aí, Maurão? O que você achou desse gol, hein? Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Igual no placar outra vez. E a beleza vai recomeçar. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Sensacional o passe. Vai na chama! Vai na chama! Saeta. Bonito, malandro, bonito. Joga pelo alto agora. Opa! Joga pro Ninja! Que isso, meu filho? Vai mandar ele pro hospital, hein? Lá vai, Douda! Opa! Apareceu um chutão, mas saiu uma zaneta. Que sorte! Levaram, leva lá atrás. Cago.
Olha essa bola enfiada por baixo. Bom passe. Abriu o jogo pela lateral. Forte pra frente. Passe rasteirinho. Beleza! Não, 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 não tem impedimento, não. Não tem impedimento, não. Bola esquisita pro goleiro, hein? Se deixar, pode pegar essa bola. E o auxiliar levantou um pano. Olha só o lançamento do Mineiro. Daniel Alves. Como dá? Vai mandar a criança direto pro ataque. Bola com o Aduí. Sensacional o passe. Vai na samba, vai na samba. Acabou a primeira parte do jogo. 1-1 no placar. A coisa está equilibrada aqui. Vamos lá, Bonitão, que já começou o segundo tempo e o Melão está rolando. Olha lá o que aconteceu. Fez o passe por entre os zagueiros. Foi por rodapé e o goleirão arrepiado para ela sair. E quase que ela vai lá beijar o capim no fundo do gol. O futebol é um esporte coletivo, mas tem um cara que pode decidir sozinho o jogo aí. Ok, tá certo, tá certinho. Aqui a posse de bola do jeito que tá é bom. Mas ó, tentar atacar um pouquinho mais, né, moçada? Opa, parecia um chutão, mas saiu um lançamento. Elderson. Maravilha de lançamento, hein, malandro? Cagou. Guarda do cara, olha lá. O time vai colocar um novo jogador em campo. Eu só quero ver esse cara correr. Você tá descansado e não tem desculpa nenhuma. Vamos lá. Cien de Jong vai mandar o sapato. Jogou de lance. Ô, professor, faltou pontaria com o Cucuru. Não saiu o gol agora, mas pode sair com tanta gente dentro da área do próprio time. Essa bola enfiada por baixo. Sussaeta. Olha só quem apareceu na defesa. Homem-Aranha. Valência. Sendo Jong. Jogou a bola lá na ponta. Bom, passou lá pra frente. Que categoria no passe.
Fernando. Ele vai tentar jogar ali direto no meio do pagode. Que isso, Mané? Que visão de jogo, hein? O Lua. Sensacional o passe. Vai na samba, vai na samba. Mikkel. Kovac. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Anderson. Opa, que bela bola pelo alto, hein, malandro? Cargo. Bola com o Madrid. Vamos lá, rapaziada. Mano, só um golzinho pra gente poder soltar a voz aqui de cima. Vamos lá. É, Silvio, parece que hoje a torcida não vai poder comemorar. Agora eu quero ver. A última substituição. Valência botou banca no jogo de hoje. O Fran. Ou é agora ou é nunca. Tem que ir com tudo pra bonito, frente. Malandro, bonito. Joga pelo alto agora. Anderson. Mikkel. Meteu o bico nela lá pra frente. Botou de longe pra cozinha. Uma placa incolável. O cidadão é um cracaço de bola. Mais um gol de placa na carreira dele. Ele adora e sabe por onde ser o protagonista, mas hoje ele exagerou. Virou o placar com um gol de placa no finalzinho. Robert. Bateu roupa nessa, malandro. O arqueiro marcou um golaço. Agora eles estão dois gols na frente. Bom, bonitão. O cara tá fácil demais. Não dava pra perder mesmo, não. O jogador teve tranquilidade pra tirar do goleiro. Fim de partida.